Começámos com... Ah, a recomeçar. Não, o quarto jogo que vou fazer, mas o mais importante é o Vitória. Como digo, jogar com o Benfica ou jogar com os grandes é sempre importante, com os melhores clubes, mas estou mais focado com a minha equipa neste momento, porque é aquilo mais importante, face às dificuldades, aquilo que é as carências, ou pelo menos as coisas menos boas que estão a passar por Vitória, os objetivos estão longe. Também aquilo que é a performance não está ao nível que o Vitória projetou, mas há que neste momento pensar naquilo que temos de fazer todos os dias para, no fundo, colocar o Vitória no valor individual e coletivo que o Vitória se propôs, e penso que é possível.